Bom, eu estou bem. E você? Espero que sim, né? Estejam bem. E aí, já organizaram o lugar de vocês? Um lugar bem silencioso. Peguem todo o material de vocês que vocês acham que irão precisar para essa aula, tá bom? Já se organizaram. Hoje nós iremos estudar produção textual. Lembra daquele nosso livro? Esse daqui é o que está aparecendo na minha telinha. Aquele livro vermelho, fino, que tem um monte de linhas, que vocês amam, né? Lembra quando a professora passava na sala, que vocês amavam copiar? Isso mesmo, vocês irão fazer isso aí na sua casa também. Não é porque você não está na escola que você também não irá usar ele, né? Vamos lá. E hoje nós iremos analisar um texto bem legal, tá bom? Eu vou ler aqui e você vai acompanhar aí. Onde você está? Vamos lá. O título desse texto é. Vamos lá. Lupita. Lupita. O título do texto. Vamos lá fazer a leitura agora. Preste bastante atenção. Vou ler devagar para você acompanhar aí na sua casa. Bem legal. Lupita é uma cadelinha muito levada. E ela esconde o chinelo do papai no quintal. Lupita rasga o sofá da sala. Ela puxa a colcha da cama e deixa a boneca do bebê cair no chão. Quando Lupita quer se esconder, corre para o canil e fica quietinho. Quem será essa Lupita, hein? Vamos ver agora, vou apresentar para vocês ela aqui na próxima imagem. Olha só, pessoal, essa é a Lupita. Muito prazer, ó. Lupita, essa aqui é a minha turminha, ó, do primeiro ano. Agora, vamos analisar um pouco esse texto que eu acabei de ler. Aí nós iremos, para fazer essa análise, nós iremos responder algumas perguntas que eu irei fazer para vocês. Se caso você tiver alguma dúvida em alguma pergunta, você pode voltar, dar um pausa no vídeo, ou então voltar um pouquinho no vídeo e aí você acompanha o texto novamente para poder você responder essas perguntas, tá bom? Vamos lá. Primeira pergunta sobre o texto. Qual é o título desse texto? E aí, volta lá. E veja lá qual o título do texto, lembrando que o título sempre vai estar destaque, negrito lá. Já viu? Voltou o vídeo? Agora que você viu qual o título do texto, se você colocou, se você falou que é Lupita, muito bem, você acertou. Título do texto é Lupita. Próxima pergunta. De qual animal fala o texto? E aí, qual é o animal? Quem é Lupita, afinal? Né? Que animal é esse que fala no texto? Vamos lá. Se você falou cachorro, você é muito inteligente, isso mesmo. Próxima pergunta, vamos lá. Onde Lupita se esconde? E aí, lá no texto, eu menciono lá, aonde Lupita se esconde. Volta lá o texto, volta, dá uma olhadinha e veja. Se você falou canil, nota 10, você é um aluno muito excelente. Isso mesmo. Agora, para vocês praticarem um pouco a escrita de vocês, tá bom? E a interpretação textual, eu vou deixar para vocês uma atividade extra para você fazer aí na sua casa. Vamos lá. Atividade extra. Pesquise um trava-língua para copiar e ilustrar no livro de produção textual. Nesse livro que eu mostrei para vocês, logo no início da aula. Nós iremos dar continuidade no estudo de trava-línguas. No próprio livro de vocês, né, no livro de português, tem vários trava-línguas lá. E tem um
texto, um poema. Lembra do poema que nós lemos na última aula? Aquele poema que tem vários trechos de trava-língua. Você pode pegar um trecho daquele, ou dois trechos de trava-língua, copiar aí no seu livro de produção textual, e depois que você terminar de copiar, você vai ilustrar esse trava-língua. O que é ilustrar? Você vai fazer um desenho que fale sobre o trava-língua. Você pode fazer desenho de um personagem. Um exemplo, se você usar o trava-língua dos tigres, aí você pode desenhar lá um tigre, não é? Igual como eu fiz aí, eu coloquei o texto da Lupita e eu mostrei lá a imagem da Lupita para vocês. Desse mesmo modo, vocês vão fazer no livro de produção textual de vocês, lembram? No livro tem um espaço para vocês escreverem e lá em cima tem um espaço para vocês desenharem também. Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa aula de hoje de produção textual. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima aula, tá bom? Um beijo, um abraço para vocês. Tchau!